sei sobre essa parede de pedras. Primeiro que eu e a Rô fomos pessoalmente escolher as placas desse travertino. Eh, a gente optou por não estucá-las para, como não é piso, não há necessidade, então os furinhos aqui naturais aparentes, ela tem sim uma impermeabilização, né, como proteção. E a gente também, numa parede deste tamanho, a gente é obrigado a criar pontos de emenda. Então, para não parecer emenda, a gente criou esses bits, tá vendo, ó, tem 1 centímetro e pouquinho, para não parecer as emendas da placa, que a placa tem um tamanho específico que não atende aqui. Também, se a placa é muito grande, uma placa de travertino, no transporte ela pode quebrar, ela é muito mais, delicada, né, então a gente tomou alguns cuidados aqui com essa paginação, para ficar uma emenda perfeita, e também nas meias esquadrias, foi seguido a continuidade da pedra.